Qual o nome da senhora? Maria do Carmo. Mora onde? Riqueta Pratos. Tá perdida? Tô perdida sem saber pegar ônibus. Sem saber como é que eu vou pegar um ônibus, pai. Fiquei toda sem sair daqui. A senhora está no ponto do Paulo VI. É, no ponto do Paulo VI. Um ponto que agora é morto, não é isso, senhora? É, é morto. Já sou de idade, estou sem saber para onde eu vou. Pegar o ônibus. Avaliação sua até agora? A avaliação é positiva. O binário está funcionando já há praticamente 48 horas. É, de uma forma que tem fluidez, as pessoas que passam pela avenida estão gostando, estão aprovando o que foi feito. As pessoas que estão na avenida, sobretudo comerciantes, e alguns comerciantes, estão sentindo o impacto da obra pela redução do estacionamento. Mas o tempo é que vai aprovar essa obra, não dizer se foi bom para a gente. Mas a gente acredita que está boa, está na fase de implantação ainda, está faltando ainda alguns equipamentos de sinalização, exemplo das faixas de pedestre, elas vão ser instaladas ao longo do tempo. É, com relação a acidentes, nós tivemos na manhã de hoje um na Maranhão. É, está faltando alguma coisa ainda para que os motoristas se conscientizem dessas mudanças? Falta. Primeiro a consciência, você bem disse, a consciência do condutor. É, independente de sinalização, a pessoa tem que dirigir com cautela, tem que observar que ele está em um veículo e que existe pedestre e outros veículos cruzando essa via. Agora, nós vamos ainda instalar alguns equipamentos, como eu disse, como faixa de pedestre, e estamos analisando a possibilidade de redutores ou não. Por ser uma via, essas três vias, Maranhão, Pará e Brumado, de mão única, as pessoas às vezes excedem a velocidade. A gente vai observar se é necessário ou não instalar alguns redutores. Nós sabemos que o senhor não tem culpa, o senhor está exercendo o seu mistério como soldado, mas foi citado hoje no meio de comunicação com relação a multas que estão sendo aplicadas em excesso, por exemplo, em uma revenda de carros, dificuldades para madeireiras, está acontecendo realmente isso? Isso acontece, como eu disse inicialmente, há um impacto da mudança, a redução de estacionamento e a necessidade de organização. A avenida ela estava assim desorganizada, hoje ela está regulamentada e organizada. O que ocorre? Algumas revendedoras de veículos e madeireira utilizavam a calçada da avenida. Infração essa prevista no Código de Trânsito. E a gente agora, com a organização, na sinalização, nós estamos coibindo esse tipo de infração. Daí a reclamação de alguns deles. Como eu disse, ocorre pela falta ou pelo número reduzido de estacionamento. As multas ocorrem da seguinte forma: os agentes chegam, orientam, por exemplo, uma pessoa que pega a contramão da Brumado, ele é parado e orientado a retornar à via conforme ela está. Sim, lógico, com certeza. Ele é então orientado a retornar à via. Alguns entendem a orientação do agente e retorna. Outros resistem e dizem: eu vou continuar. Não vai continuar. Não podemos permitir que uma pessoa trafegue na contramão. Nesse caso, ele é autuado por desobediência à orientação do agente, não pela contramão, mas pela desobediência à sinalização e orientação. No caso das calçadas, que aí está inserido esses comerciantes que você falou, é da mesma forma. Todos eles foram comunicados com antecedência de 30 dias e logo depois, antecedendo essa data que foi ontem, da abertura do binário, 15 dias antes, foram novamente notificados, inclusive por agentes de trânsito, que não poderiam permanecer veículos na calçada. Essa notificação, eles receberam a notificação, notificação essa assinada por cada um dos comerciantes. Nós fizemos questão de que todos os comerciantes recebessem a notificação, todos, pois não, sem exceção. Todas as lojas, madeireiras, comércio, lotérica, farmácia e padaria, todos foram informados. Se você observar a data, no dia 11 de fevereiro de 2014. Então, portanto, 15 dias antes ou 10 dias antes da abertura do binário. Para finalizar, nós perguntamos ao senhor se o ponto, por exemplo, da Paulo VI está morto, o ponto de ônibus. O ponto de ônibus do Paulo VI, no sentido bairro, sim, esse ponto ele já não existe. Ele está no oposto ao fundo do Colégio Paulo VI.